Então a conta de luz subiu. O que você me diz disso, dona Geladeira? De novo, a culpa não é sua? Não, senhor, a culpa não é minha. Dessa vez eu juro, juro. E essa meia, dona Geladeira? A senhora não sabe que secar meia aumenta o seu consumo? Isso é serviço pra secadora, dona Geladeira. Mas eu não tive culpa. Ah, claro. A senhora nunca tem culpa. E esses plásticos também não são culpa sua? Quantas vezes eu vou ter que dizer que forrar as grades dificulta a circulação do ar e aumenta o consumo de energia? Ah, não assim demais. Nós sabemos que ela não é a única culpada. Vai lá, Ferro, faz alguma coisa. O que foi, seu Ferro? O senhor tem alguma coisa a dizer? Não, senhor. Quer dizer, sim, senhor. É que a geladeira não aumentou o consumo da casa sozinha. Achamos que isso não é justo. Ah, achamos, é? É isso mesmo! Achamos injusto! Superlotação na tomada. Quando pensamos que acabou, já tem outra ligada. Tá embaçando o mundo. Todos na mesma tomada, aumentamos o consumo, gastando energia à toa, nunca desliga de boa, isso complica e eu resumo. A lâmpada suja aumenta o consumo. Ouvindo música e tomando banho, esqueceu do tempo e perdeu o rumo. Os banhos longos aumentam o consumo. Não importa a idade onde você esteve, temos que cuidar do mundo, economize e faça parte dessa rede. E a TV continua ligada, falando para as paredes. Que? Vocês fazem isso de propósito? Pra aumentar o meu consumo de energia? Pra aumentar a minha conta de luz? Vocês são os monstros! Não! Não! We'll be right back.